com o Samuel. Samuel, família REC retornando aí ao torneio de família na cidade de Rio do Oeste, agora o oitavo. Você fazendo esse gol é incrível aí, né? Pois é, bacana, né, Silvinho? A família tradicional aqui do município. Eu acho legal estar participando pelo tamanho da família, pelo quanto que essa família já fez pro Rio do Oeste. É muito bacana. E a gente não está fazendo nada mais do que estar vindo aqui prestigiar e ajudar essa família. Afinal, eu faço parte dela já há muito tempo. E muito bom. Parabéns ao nosso time pela vitória. O time brigou bastante, lutou bastante. Vamos aí. Vamos ver o que dá. A gente está com uma equipe boa, uma equipe jovem. Não é entrosada ainda, mas aonde a gente chegar tá bom. Já vamos fazer a nossa torcida muito feliz aí. Conversar com o Jaicinho aqui da família Zimmer, mano. Jaicinho, jogo pegado, disputado, vocês ali quase conseguiram o empate, mas cederam aí a vitória no finalzinho, mas é primeiro jogo, né? É, Silvio, é o primeiro jogo, acho que joguei muito bem, o time dos restos é bom, um ótimo time, e sofremos o primeiro, tivemos que ir pra cima e, em consequência disso, tomemos o segundo, mas estamos vivos, vamos aí para o segundo jogo, tentar reverter esse resultado e buscar pelo menos a classificação para a próxima fase. Ô moçada, chega no São Demarca, bem apaixonado, sai dessa vida! Nesse sábado tem o Baile da Família no pavilhão da FEPOL, com entrada franca. Com animação do Grupo Demarca, traga sua família e venha para o primeiro Baile da Família, com entrada franca. Animação Grupo Demarca. Sai dessa vida, te quero por inteira, não te quero dividida.